Somente em Teresina foram registrados 131 casos da gripe influenza H1N1. 8 mortes ocasionadas pela doença foram confirmadas na capital. A Secretaria de Estado da Saúde informou que no Piauí a vacinação atingiu 67,84% da meta prevista, o que representa 478 mil pessoas. Em alguns municípios, a quantidade da vacina não foi o suficiente, sendo que a meta é de 800 mil pessoas. Em detrimento a essa greve, né, dos caminhoneiros, em detrimento a feriados, né, prorrogou a campanha até o dia 15 de junho, e diante dessa prorrogação, os municípios devem encontrar uma estratégia, né, de estar alcançando as suas coberturas. Também enfatizando que o Estado já distribuiu, o Ministério já nos repassou 100% das doses, essas doses já foram 100% repassadas aos municípios. Com o prorrogamento da vacinação, nesta fase da campanha estão sendo imunizadas pessoas que integram os seguintes grupos. Essas doses elas foram enviadas aos municípios para atender os grupos prioritários. Então, essas doses é para cobrir apenas esses grupos prioritários. Ela não foi ampliada para outros grupos.